Alguns gorilas estavam a levantar pesos no ginásio. Depois juntaram-se-lhes mais três gorilas e começaram a correr. Agora estão 17 gorilas no ginásio. Quantos gorilas estavam a levantar pesos? Este é o número de gorilas que, inicialmente, estava no ginásio. Os que estavam a levantar pesos. Então, quantos gorilas estavam a levantar pesos? E temos este diagrama aqui. O que nos diz este diagrama? Quantos quadrados tem? Tem 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 quadrados. 17 é o número de gorilas que estão agora no ginásio. Temos 17 quadrados. Quantos gorilas estão no ginásio? Quantos gorilas estão no ginásio? 17. Já estavam alguns gorilas no ginásio, entretanto chegaram mais 3 e começaram a correr. Estes são os 3 que chegaram e começaram a correr. 1, 2, 3. Quantos estavam inicialmente? Quantos estavam lá a levantar pesos? Os que sobram são os que estavam lá a levantar pesos. Ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Portanto, estavam lá 14 gorilas a levantar pesos. São aqueles que eu escrevi os números a roxo. Entretanto, chegaram mais três e começaram a correr, e ficaram 17. Daí os 17 blocos. Quantos gorilas estavam lá inicialmente? 14. 14. Podíamos ter chegado a este resultado de outra forma. Podíamos dizer que estava um número desconhecido de gorilas a levantar pesos no ginásio. Entretanto, chegaram mais 3, chegaram mais 3 e ficaram 17 gorilas. Então quer dizer que este número mais 3 é igual a 17. Que é o mesmo que dizer que 17 menos os 3 que entraram é igual ao número de gorilas que estavam lá inicialmente o número inicial de gorilas. Seja de que forma for, o resultado, sempre, o resultado será sempre 14. 17 menos 3, 17 é uma dezena e 7 unidades. Subtraímos 3 unidades, 7 menos 3 é 4. Portanto, 17 menos 3 é 14. Ok, vamos fazer mais um. Este é mais parecido com o que costumamos fazer na Khan Academy. Este diz. Comprei um pacote de 13 biscoitos de chocolate. A minha irmã comeu alguns e fiquei com oito biscoitos. E fiquei com oito biscoitos. Quantos biscoitos comeu a minha irmã? Tinha um pacote de 13 biscoitos, tinha um pacote de 13 biscoitos. A minha irmã comeu alguns deles, portanto estes desapareceram. Vou subtrair estes biscoitos. A minha irmã comeu alguns deles, estão representados pelo ponto de interrogação, quantos biscoitos comeu a minha irmã? Comeu alguns deles e fiquei com oito biscoitos. Fiquei com oito biscoitos. 13 menos um número desconhecido é igual a oito. Ou também podemos dizer que alguns já deverão ter percebido que 13 menos 5 é igual a 8. Nesse caso, já sabem que o ponto de interrogação é igual a 5. Mas também podemos calcular 13 menos 8. 13 menos...